ano, ano, tudo bem com vocês? Meu nome é Paloma, sou professora de língua portuguesa, seja muito bem-vindo ao meu canal. Olha só, hein? Hoje nós vamos resolver a avaliação diagnóstica de português no nono ano. Mas antes disso, é rapidinho, solta a vinheta! Galera do céu, que tanto de texto foi esse? Que loucura! Mas tá bom. Vamos começar, né? Porque assim, tem texto para perder de vista. Vocês não estão entendendo, gente? Então vamos lá? A leitura, nós vamos iniciar com a leitura de dois textos, tá? Se ficar mais confortável para você, pode abrir uma página, uma guia da internet, né? E acompanhar a leitura por lá, ou se você também tiver a prova impressa aí, melhor ainda. Porque às vezes nos slides não ficam assim tão legíveis. Tá bom? Primeiro texto. Leia os textos abaixo. É legal colecionar figurinhas? Você deve conhecer alguém que está colecionando figurinhas da Copa do Mundo. Não conhece? Pode até ser que você mesmo esteja quase para terminar um algo ou já tenha terminado. Que febre! Conheço muitas crianças empenhadas em completar esse algo. Muitas delas adoram futebol e até torcem para algum time. Outras nem ligam. Mesmo assim, muitas querem colecionar fotos dos jogadores. Aliás, há também uma multidão de adultos fazendo a mesma coisa. Isso sem falar dos pais das crianças, que também entram na onda para ajudar os filhos na busca das figurinhas mais difíceis de encontrar. Você sabia que fazer coleção de alguma coisa pode ser achado foi o pontapé inicial para ele começar a reunir diferentes pedras? Com a coleção, de qual ele tinha maior orgulho, aprendeu muitas coisas interessantes. Conheceu mais de perto o reino dos minerais e os mais variados tipos de pedras, com nome e tudo. E tem mais, aprendeu a ser cuidadoso. Como tinha pedras de todos os tamanhos, ele organizou tudo de um jeito lindo. Se ele tivesse de aprender a mesma coisa nas aulas de ciências, é quase certo que iria achar o estudo muito chato. A melhor parte de fazer uma coleção, seja ela do que for, é saber procurar as coisas, conhecer outras crianças que também fazem essa atividade, trocar as peças repetidas, negociar. Já pensou em quanto você pode aprender de matemática fazendo essa coisa tão gostosa? No caso do álbum da Copa, só não vale deixar a parte mais difícil nas mãos dos seus pais para eles terminarem para você. A parte divertida é antes de terminar o álbum. Afinal, quando ele fica completo, a brincadeira acaba e perde a graça, não é? Texto 2. Gostei da ideia da coleção de pedras, filho. Assim, aprender pode ser mais divertido. Mas, que tal começar com uma menor? Olha o tamanho da pedra, gente. Questão 1. Qual é a informação comum a esses textos? Ou seja, a informação que atende os dois textos ao mesmo tempo. A necessidade de ser cuidadoso? Só foi mencionado no texto 1. A prática de colecionar objetos? Sim, no texto 1 refere-se às pedras, né? Principalmente as figurinhas. Já no texto 2, só as pedras, né? Mas enfim, como tem pedra no 1 e pedra no 2, então atende aos dois textos. A brincadeira que incentivam o estudo da matemática? Foi só matemática? Não, matemática, ciências e também com certeza pode ser aplicado em outras áreas. D. As técnicas para preencher um álbum de figurinhas? Será que precisa de tanta técnica assim? Não, né? Então, gabarito, letra B. Leia novamente o texto. É legal colecionar figurinhas? Para responder as questões abaixo. 2. No texto 1, o trecho que marca uma opinião, ou seja, um ponto de vista, um achismo é... A. Muitas querem colecionar as fotos dos jogadores? B. Foi o pontapé inicial para começar a reunir diferentes pedras? D. Conheceu mais de perto o reino dos minerais e os mais variados tipos? E D, que é o nosso gabarito, fala o seguinte, é quase certo que ele achar o estudo muito chato. Ou seja, o ponto de vista dele, que ele fala aí, achar chato o estudo, né, em referência ao menino, ou seja, o menino ia achar o estudo daquela forma chata, é quando ele expõe o ponto de vista. Portanto, gabarito, letra D. 3. No texto 1, o trecho, que febre. Tem sentido de doença? Não pode ser, gente, porque para ser doença, teria que ser o sentido real.
E nesse caso aí, eles estão usando o sentido figurado. Interesse também não. Mania, muito menos, e só pode ser o quê? Surpresa. As crianças de antigamente colecionavam muitas figurinhas, né? Mas com o passar do tempo foi caindo em desuso. Então, com a chegada aí da Copa do Mundo, que voltou essa febre, foi uma surpresa, um espanto. Por isso, gabarito letra D. No texto 1, no trecho, em saber mais sobre ela, o termo em destaque substituiu. Eu trouxe o trecho para não ficar muito perdido, tá? Sem saber aí de onde que vem essa frase. Você sabia que fazer coleção de alguma coisa pode ser muito interessante? Conheci um menino de 10 anos que, em uma atividade da escola, viu uma pedra muito bonita e ficou muito interessado em saber mais sobre ela. Ela quem? A pedra, portanto, gabarito, letra D. Vamos fazer a leitura desse texto? Leia o texto abaixo. Quando eu chegar ao céu. Quando eu chegar ao céu, de manhã, de tarde ou de noite, não sei ainda, pedirei para ir à biblioteca, onde, curiosamente, bibliotecarei com respeito algumas obras. Quero reler a inversão de Ofel, de nosso Jorge de Lima, sofredor, telúrico e místico, homem bom sirenaico. Assim me chamou Raquel de Queiroz, quando ele morreu, novembro 15 do ano de 1953. E pedirei sim para conversar com Manu, Manuel Bandeira, que se chamava Neném. Matarei saudades do dentuço Manuel, que foi o melhor ser humano que conheci neste mundo. E gostaria de conhecer Chiquita do Rio Negro, que recusou se casar-se com Ataulfo Nápoles de Paiva, convivado baile da Ilha Fiscal. Escrevi sobre Chiquita, li a sua biografia escrita por Garrigou Lagrange. Meu Deus, convocaria Jaime Ovalle, Otinho Nhonhó, que morreu com a idade de Jorge de Lima. Ali, na Biblioteca do Céu, conheceria o estupendo Ovalle, o do Azulão, o amigo de Manuel, íntimo de Londres e de Nova York. Por fim, suplicaria para falar com João Guimarães da Rosa, poliglota, com quem tão poucas vezes falei, e evocaria a posse do seu sucessor, na casa de Machado. Esqueci-me completamente dessa posse, ai de mim. E fui. Lá estava eu, 1968, um ano depois da morte de Rosa. Mário Palmério falou sobre ele, como seu herdeiro. E gostei tanto do discurso, equilibrado, lúcido, original, se me lembro, fui procurar cartas íntimas de Rosa para grande amigo, médico e fazendeiro em Minas Gerais, Moreira Barbosa. Cartas de outrora, deliciosas, fraternais, confiantes, de pura entrega, reveladoras do ser complexíssimo, fechado, carente, que gostava de disfarçar, despistar, ir e vir, comensal do mistério. Saudarei a uns e outros na largueza da divosa do céu, turbilhão de amor, como dizia o insaciável Leon Bloy. Atividade número 5. De acordo com esse texto, o amigo de Manuel, íntimo de Londres e de Nova York, que era. Pessoal, traça o trechinho para a gente não ficar perdido, tá? Meu Deus, convocaria Jaime Ovalle, o tio, o Nhonhó, que morreu com a idade de Jorge de Lima. Ali, na Biblioteca do Céu, conheceria o estupendo Ovalle, o do Azulão, amigo de Manuel, íntimo de Londres e de Nova York. Fica claro nessa parte aí que quem que é íntimo, né? Amigo de Manuel, íntimo de Londres e Nova York, é Jaime Ovalle. Portanto, nosso gabarito, letra C. Leia novamente o texto quando eu chegar ao céu para responder as questões abaixo. 6. No trecho, reveladores do ser complexismo, a palavra destacada sugere intensidade, com certeza, letra B. Por quê? Ele quer dizer o quão complexo era o ser, tá bom? Ou seja, quão intenso era. Fechou? Então tá bom. 7. No trecho, a biblioteca, onde curiosamente bisbilhotarei com respeito. A expressão destacada indica, se fosse finalidade, ia ter que ser a ideia de um objetivo. Se fosse lugar, o termo destacado deveria ser a biblioteca e não com respeito. Se fosse o tempo, deveria ser a tarde, a noite,
ou de manhã, e não é isso que o texto faz referência. Portanto, o gabarito pode ser, só pode ser letra C, ou seja, a forma que, que ela vai bisbilhotar é com respeito, o modo, ok? Quer saber mais sobre isso, gente? Procura matéria de advérbios, vocês vão ficar afiados, tá? Leia o texto abaixo. Calvin, você vai atrasar para a escola, levanta. Calvin, são quase 7h30, você já se levantou? Tô indo. Viu, eu disse que não ia funcionar. Claro que não, seu trouxa. Você não vestiu a calça. Vamos para as questões. 8. Nesse texto, conclui-se que o menino queria assustar a mãe com o tigre? Não, o tigre já é amigo dele, né? B. Fazer o tigre ir à escola em seu lugar? Com certeza. Gabarito letra B deve ter uma segunda daquela das bravas, né? Que a gente tá assim, só o desânimo. C. Impedir a passagem da mãe para o quarto? Não, o tigre não ia impedir, né? E D, tirar o tigre do quarto. Também não. 9. No trecho, Calvin, são quase 7h30. O ponto de exclamação reforça a ideia de... A mãe estava animada? Acredito que não. Confusa? Não, ela estava bem determinada. Impaciente? Com certeza. Por quê? Ela precisava que o menino levantasse, né? O Calvin levantasse para ir à escola. Então, ela estava com pressa, impaciente. Surpresa? Também não, tá, galera? Gabarito, letra C. Leia o texto abaixo. O maior de todos os presentes. Era noite. Como sempre acontece em noites de tempestade, a energia acabou. Eu, criança ainda, só poderia estar nervoso e muito assustado. O que me levava a perguntar a todo instante. Pai, quando a luz vai voltar? Em breve, meu filho, dizia meu pai. Deixando-me sozinho, por alguns instantes, fui até o quarto. Foi até o quarto e voltou de lá com algo na mão. Reconheci o pequeno objeto. Era uma caixa de madeira escura que ele mantinha em sua escrivaninha. O tempo passa rápido, não é, filho? Ele perguntou. Passa, pai. Que nem uma flecha, né? Pois é. Hoje você já está com 10 anos e já é quase um homem, não é? Sim, papai. Pois então, é hora de lhe passar esse presente. Naquele momento, ele me entregou a caixa de madeira. Quando me fez jurar que eu jamais abriria sem o seu consentimento. 20 anos se passaram. A misteriosa caixa se manteve em meu poder. Sempre que eu passava por alguma situação difícil, eu me recordava daquela noite de tempestade com papai. A doença de meu filho caçula foi o pior de todos os momentos. Até que um dia, finalmente, meu filho recebeu alta do tratamento. Nesse dia, meu pai, estando em nossa casa para nos felicitar pela melhora, me pediu. Filho, você ainda tem aquela caixa? Pode apanhá-la, por favor? Corri até o segundo andar da casa e voltei com uma flecha para a sala. Ele me disse, agora você já pode abrir. Nervoso, eu atendi ao seu comando. Fiquei atordoado por alguns instantes. Por alguns segundos. Desculpa. Esse é o maior tesouro de um homem. E hoje... Vejo que esse homem está bem na minha frente. Aquela velha caixa não possuía nenhuma pedra preciosa, nenhum objeto valioso. Na verdade, ela estava vazia, mas através dela percebi que já havia ganhado o meu maior presente. O autocontrole de saber aguardar pelo momento certo. A paciência do saber esperar. 10. O trecho desse texto que comprova a presença de um narrador-personagem é... Narrador-personagem é quando quem conta, quem narra a história, também participa ativamente da história. Tudo bem? Então vamos ler a questão alternativa A. Como sempre acontece em noites de tempestade, a energia acabou. Não. Agora presta atenção na B, que é o nosso gabarito. Deixando-me sozinho, deixando a quem? A ele mesmo. Ou seja, aquela criança, né, que naquela época tinha 10 anos... E que estava contando a história. Então, esse trecho aí denuncia para o leitor, né? Que ele é um narrador personagem. Tudo bem? C. Pois então, é hora de lhe passar esse presente. Não é o nosso gabarito e D também não. Esse é o maior tesouro de um homem. Vamos para a próxima questão. No trecho, passa papai, que nem flecha. A expressão destacada foi usada. Destacar uma informação... Marcar a oposição? Também não. Suavizar uma ideia? Só pode ser o quê? Gabarito letra D. Sugerir rapidez, ou seja, passou rápido.
Tranquilo? 12. No trecho, deixando-me sozinha por alguns instantes, a linguagem utilizada é coloquial? Não, coloquial seria a frase assim, me deixando, que nós usamos no dia a dia, mas não é o mais adequado, né? Aí tá, regional? Não, se fosse regional, teríamos que identificar através da fala da onde eles são, ou seja, poderia ser do sudeste, do nordeste, do sul do país ou outra região. Não se aplica aqui. Técnica, a linguagem teria que ser profissional, também não é, então só pode ser letra B, formal, que é a mais adequada para a língua portuguesa, tudo bem? 3. No final do texto, o filho aprendeu uma valiosa lição, né? O quê? De esperar, de não ser ansioso, de ter o autocontrole a respeito, né, do tempo. B. Deu o presente a outra pessoa? O texto não menciona isso. Foi consolado pelo pai? Não, né? O pai quis dar uma lição. O consolo pode ficar ali em segundo plano, talvez, mas não é essa a ideia que o texto quer passar. Ganhou um objeto de valor? Pelo contrário, ele deixa bem claro que não tinha nada valioso lá dentro, né? 14. Desculpa, leio o texto abaixo. Não estresse, você tem mais tempo do que pensa. Um novo livro ensina a usá-lo bem, sem estresse nem ansiedade. Se seu dia está curto demais para tantas tarefas, há uma solução simples, embora de aplicação difícil. Mude-se para menos. Lá, o dia dura 243 vezes a duração do dia na Terra. Imagine só, daria para trabalhar, pegar um cineminha, encontrar os amigos, cuidar do cachorro, tirar uma soneca depois do almoço. Deve ser por isso que nunca se viu um venusiano reclamar de estresse. Diante das 5.832 horas do dia de Vênus, é compreensível que os terráqueos se queixem de seus dias de 24 horas. Segundo a escritora americana, Laura, porém, reclamamos de barriga cheia. Seu livro, 168 horas, você tem mais tempo do que pensa, ainda não lançado no Brasil, tornou-se um best-seller, defendendo duas teses incomuns em obras sobre organização do tempo. A primeira é que somos bem menos ocupados do que imaginamos. A segunda é que a melhor maneira de aproveitar bem o tempo é não se preocupar tanto assim com ele. Nossa vida é tão corrida que livros sobre como administrar o tempo se tornaram um gênero à parte nos últimos anos. Em geral, eles partem de uma premissa: o dia é curto para tantas tarefas. A melhor maneira de lidar com isso, segundo eles, é preenchê-lo de forma rigorosa, cumprindo todas as tarefas de trabalho sem procrastinar e planejando o tempo restante para aproveitar cada segundo com a família ou praticando esportes. O texto 2 é uma imagem, uma linguagem não verbal. Então aqui, ó, se nós começarmos por onde o mal está apontando aqui, é tomar café, trabalhar, comer, né, almoçar talvez, voltar ao trabalho, janta ou café da tarde, descansar, tomar um banho, dormir, tomar outro banho para ir trabalhar. Tudo bem? 14. Qual a informação em comum apresentada por esses textos? Perceba que ele quer algo, uma informação que esteja no texto 1 e no texto 2 ao mesmo tempo, simultaneamente. A. O hábito de os venusianos viverem sem estresse só faz referência a isso no texto 1. O cansaço do homem devido ao excesso de trabalho? Também não. Nosso gabarito é a letra C, a organização de tempo de acordo com as tarefas. Percebe que tanto o texto quanto a imagem tem esse tema, tá? A ajuda que um livro oferece na organização do tempo. O segundo texto não fala nada disso, só o primeiro. Tranquilo? 15. No texto 1, no trecho, porém, reclamamos de barriga cheia. Aí uma figura de linguagem, né? A expressão em destaque tem o mesmo sentido de com pressa, não pode ser, com raiva não, sem fome seria o sentido literal da frase, e não é, ele sai no sentido figurado no texto, né? Só pode ser letra D sem motivo, ou seja, reclamando sem motivo algum, tudo bem? Leia novamente o texto, não estresse, você tem mais tempo do que pensa, para responder a questão abaixo. 16. A informação principal do texto 1 está no trecho.
A. Seu dia está curto demais para tantas tarefas? Há uma solução simples, embora de aplicação difícil. Mude-se para menos. B. O dia dura 243 vezes a duração do dia na Terra. C. Nunca se viu um venusiano reclamar de estresse. E D. Seu livro, 168 horas, tornou-se um best-seller, defendendo duas teses incomuns em obras sobre a organização do tempo. Por que essa informação é principal? Pela interpretação, e se você voltar lá no texto e observar o subtítulo, vem falando justamente a respeito do livro. Tudo bem? Então, bora para o próximo texto. Leia o texto abaixo. Joãozinho e os pronomes. Na escola, Joãozinho. Sim, professora. Por favor, diga-me dois pronomes. Quem? Eu? Muito bem, garoto. O humor desse texto está... A. Na forma como o Joãozinho atende a professora... Não, porque foi super comum. Na maneira como a professora faz o pedido ao Joãozinho... Nenhuma novidade, né? O fato de Joãozinho responder corretamente sem intenção... A, essa aí. Letra C, com certeza. Nosso gabarito. Por quê? Quem e eu são pronomes. Então, quando ela pede o uso ali dos pronomes e ele sem querer responde, né? É onde que está o humor da nossa tirinha. Tudo bem? D. No jeito que a professora faz o elogio ao Joãozinho? Não, porque fica ali subentendido que a professora entendeu que ele sabia quais pronomes ele estava usando, né? Leia o texto abaixo. Garfio e a natureza. Uma das melhores coisas na fazenda é toda a natureza. Está em toda parte. Igual onde você guarda os sapatos. Vamos para as questões. Nesse texto, a expressão em toda parte exprime circunstância de dúvida. Ele está em dúvida ali? Em toda parte? Não, né? Ele está fazendo uma afirmação. O modo, ou seja, essa parte revela o modo? Não. Até que no terceiro quadrinho poderia ter ideia de modo ali, mas... Não o segundo quadrinho, não. E tempo? Fala se foi ontem, hoje, amanhã? Não. Se será amanhã? Não. Então, gabarito letra B só pode ser o quê? Lugar. Em toda parte, né? Vamos fazer a leitura do texto abaixo. Inverno, o inimigo dos alérgicos. Lucas Godoy não sabe cantar, mas é só o inverno dar as caras que ele começa a típica melodia dos alérgicos, a fungada. O nariz vive trancado e vermelho por causa da coriza. Popularmente chamada de nariz escorrendo. Gasta uma tonelada de lencinhos durante a estação. Brinca o publicitário de 25 anos, que desde os 7 convive com a rinite. De acordo com a Associação Brasileira de Alergia e Imunologia, 30% da população brasileira sofre algum tipo de alergia. Sendo que a mais comum são as respiratórias, bronquite, asma e rinite. A enfermidade é uma resposta exagerada do sistema imunológico de algum aeroalérgeno, como ácaro, mofo e pólen. A alergia é genética, mas ela pode se manifestar como doença primária também, diz a médica alergista Paula Blaine. No inverno, o problema aumenta. Isso porque a estação tem características que potencializam as causas. A primeira é o ar seco da estação. A alergia é uma inflamação da mucosa e o ressecamento do ar pode piorá-la, desencadeando crises. Conta Elizabeth Mourão, presidente da Associação Brasileira de Alergia e Imunopatologia, Seção Paraná. Outro inimigo é a poluição. Durante o inverno, todos os gases poluentes comuns em centros urbanos que afetam os alérgicos, como monóxido de carbono, enxofre e metano, ficam na superfície da Terra. A culpa é de um fenômeno climático chamado de inversão térmica, que funciona da seguinte forma. O ar frio não sobe, como ocorre no verão. E como é mais pesado, retém mais os poluentes. Durante os dias de frio, as pessoas também costumam ficar em ambientes fechados. A residência, contudo, é um dos principais redutos do aeroalérgicos, quem tem predisposição, precisa ficar mais alerta, já que a questão ambiental pode fazer com que as crises se agravem. Tem que tirar tapete, deixar as roupas no sol, limpar cortinas e principalmente seguir orientação médica.
relata o infectologista Jaime Rocha. 19. Esse texto tem a finalidade de relatar um acontecimento? Não. Orientar um procedimento? Menos ainda. Divulgar uma atividade? Sem chance, né, gente? Gabarito aí só pode ser o quê? Dar uma informação, letra D. Essa tava fácil, hein? 20. Nesse texto, no trecho, algum aeroalérgeno, como ácaros, mofo e pólen, o travessão foi utilizado para claramente apontar uma exemplificação. Tá, galera? Olha só. Quais são os aeroalérgenos que podem influenciar aí, né? Ácaro, mofo e pólen. Tudo bem? Então, aí, sem dúvida também, moleza, gabarito letra A. Vamos fazer a leitura do texto a seguir. Jovens trocam livros por leitura digital. No bolso do jeans, um celular. Na escrivaninha do quarto, um laptop. Tudo ao redor dos jovens de hoje oferece conexão 24 horas por dia nas mais diversas redes sociais. Como deixar de lado todas as infinitas possibilidades que o mundo digital oferece e se dedicar à leitura de um livro, com suas centenas de páginas cheias de palavras exigindo concentração para serem decifradas? Dados do Programa Internacional de Avaliação de Estudantes, PISA, divulgado nesta semana, afirmam que a leitura não está entre as prioridades dos jovens de 15 anos. 46% dos estudantes afirmam que leem apenas para obter informações de que precisam. Apenas um terço diz que a leitura é um dos hobbies favoritos. Apesar dos dados do PISA, especialistas em educação e tecnologia discordam da ideia de que o jovem de hoje lê menos. Muito pelo contrário. Afirmam que os adolescentes nunca leram tanto. A diferença é que, agora, não são só os livros que são lidos, mas vídeos, sites, SMS, e-mails e uma gama imensa de informações. Os adolescentes leem e escrevem muito, comunicam-se muito mais por escrita. As gerações anteriores liam só os livros da escola. Os jovens de hoje não. Estão sempre se informando dentro dessa vida social digitalizada, diz Rosa Maria Fará, da PUC São Paulo. Para os educadores, a falta de interesse pela leitura formal pode levar à perda da habilidade de se concentrar quando necessário. O jovem não consegue mais ler um texto inteiro, explica Tereza Ferreira, psicopedagoga da Unifesp. Ainda é cedo para afirmar o quanto isso pode ser prejudicial no futuro, mas os especialistas alertam: ler apenas o essencial e aquilo que interessa pode levar à perda de aptidão para analisar situações com mais profundidade. O jovem sabe de tudo o que acontece, mas não aprofunda o conhecimento dos fatos, destaca a psicóloga Dora Sampaio Goes. 21. No trecho, mas não aprofunda o conhecimento dos fatos, a palavra destacada expressa a ideia de, vamos analisar aqui, ó, lê aqui comigo, ó, o jovem sabe de tudo o que acontece, mas não aprofunda o conhecimento dos fatos, espera que quem sabe de tudo, né, tenha um conhecimento aprofundado, mas teve uma quebra dessa lógica, percebe? Ele afirma que sabe o que acontece, mas, ou seja, de forma contrária ou oposta, não conhece a profundidade do conhecimento dos fatos. Tudo bem? Então, a ideia aí só pode ser de oposição, letra D. 22. A informação principal desse texto está no trecho. A. No bolso do jeans um celular, na escrivaninha do quarto um laptop. B. Deixar de lado todas as infinitas possibilidades que o mundo digital oferece. C. A diferença é que, agora, não são só os livros que são lidos, mas vídeos, sites, SMS, e-mails e uma gama imensa de informações. Gabarito que vocês já podem ver, letra C, porque é o trecho do texto que mais exemplifica a informação principal, tá? E D, ler apenas o essencial e aquilo que interessa pode levar à perda de aptidão para analisar situações com mais profundidade. A D está mais aí para uma conclusão, né? Um fechamento de ideia. Leia o texto abaixo, o efeito dominó. Entenda como o desmatamento pode influenciar a vida nos oceanos.
Coloque várias peças de dominó em pé, enfileiradas uma atrás da outra, e dê um peteleco na primeira delas. As peças vão se esbarrando e, uma a uma, caem. Esse movimento, conhecido como efeito dominó, pode se aplicar a muitas outras situações em que um determinado fato leve a uma série de consequências. Na natureza, é comum observar isso. Plantas e bichos dependem sempre do ambiente ao seu redor. E, se alguma coisa muda, é provável que muitas outras mudanças aconteçam em decorrência da primeira. Por exemplo, ao desmatarmos uma área, prejudicamos a vida de animais que vivem naquele habitat. Mas o efeito dominó pode ir ainda mais longe. Você sabia que as consequências do desmatamento chegam até os oceanos? Um estudo da Universidade de Macquarie, na Austrália, mostrou que recifes de corais são afetados pelo desmatamento que ocorre a quilômetros de distância. Isso porque a falta de vegetação faz com que uma maior quantidade de sedimentos seja despejada nos rios. O curso natural das águas leva a terra e os restos orgânicos até os oceanos, onde eles prejudicam a vida dos corais. Os sedimentos deixam o mar mais turvo e a redução de transparência da água limita a produtividade de algas e corais, explica o biólogo Jean-Rémy Guimarães, do Instituto de Biofísica da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Abrolhos, a região que concentra os maiores recifes de corais do Brasil, já sofre esse efeito. O resultado é uma espécie de desertificação marinha, que acaba diminuindo as populações de peixe. A redução é ruim, não só para pescadores, mas também para quem trabalha com ecoturismo. Quem vai pagar para mergulhar em um cemitério de corais? Questiona Jean. A solução para esse triste problema, você já deve imaginar qual é: evitar o desmatamento. Quanto mais árvores nas florestas, menos sedimentos nas águas dos rios e oceanos, o que significa mais recifes de corais, mais peixes, mais vida marinha. E, quem sabe assim, a gente não transforma o significado da expressão efeito dominó em uma coisa boa. Super interessante esse texto, né, gente? 23. Nesse texto, o trecho que marca uma opinião, um achismo, um ponto de vista é: A. As peças vão se esbarrando e uma a uma caem? Não. B. Recifes de corais são afetados pelo desmatamento? Também não. C. Leva a terra e restos orgânicos até o oceano? Não. Agora presta atenção na D. A solução para este triste problema, ou seja, para ele, essa situação, não só para ele, né, gente? Mas enfim, para ele é triste esse problema, é triste essa situação, percebe? É aí que ele dá o seu ponto de vista, o seu achismo a respeito do assunto, tá? 24. O tema desse texto é: a dependência que as plantas e o bicho têm em relação à natureza? Não, não é o propósito desse texto, né? B. A destruição dos recifes de corais em todo o litoral? Também não. Agora, presta atenção na C. Quando ele fala assim, as consequências do desmatamento para os oceanos. Aí sim, aí é o tema central desse texto, tá? D. As soluções encontradas para acabar com a desertificação marinha? Aí, mais para a ideia ali também de uma explicação, tá bom? E não de um tema central. 25. De acordo com esse texto, o desmatamento afeta os recifes de corais por quê? A. Altera o curso natural das águas? Não. O gabarito é letra B. Aumenta a quantidade de terra e restos orgânicos nos oceanos, tá? Ou seja, esse daí é o motivo. C. Interfere no resultado de pesquisas científicas? O texto não fala disso. D. Prejudica o habitat dos animais que vivem nas florestas. E, finalmente, 26, né? Nesse texto, num trecho que concentra os maiores recifes de corais do Brasil, o termo destacado substitui. Aí eu voltei aqui no texto, gente, peguei para vocês, fala assim: abrolhos, a região que concentra os maiores recifes de corais do Brasil já sofre esse efeito. Percebe que ele tirou aí só a região? Imagina qual que é o gabarito. Só poderia ser o quê? Região, letra C. Tudo bem? Amados, foi a nossa correção. Espero ter ajudado aí vocês com essa prova, tá? Faz um favor pra mim.
Curte, comenta, inscreva-se, compartilha e eu espero vocês numa próxima, tudo bem? Obrigada por tudo sempre. Um beijo.